Prontos para o nosso vídeo número 3? Então vamos lá. Antes de começar, eu quero recapitular brevemente o que a gente viu até agora. No primeiro vídeo, quando começamos a tratar da história do DNA, nós vimos que primeiro se descobriu uma molécula que foi chamada de nucleína, pelo médico Miescher. Essa nucleína, 20 anos mais tarde, 1889, um outro pesquisador chamado Altman rebatizou com o nome de ácido nucleico. Não foi de má fé, acredita-se, é porque ele realmente achava que era uma molécula diferente da nucleína, que acabou depois se verificando que era a mesma. Mas acabou ganhando esse nome que fica até hoje, que é ácido nucleico. O que eu não mencionei, mas é importante, é que em 1929, um bioquímico muito conhecido chamado Levine, ou se escreve Levene, ele identificou que os ácidos nucleicos podiam ter dois tipos diferentes de açúcar, a ribose ou a desoxirribose. Então, ele criou esses novos nomes para os dois tipos, que era o ácido ribonucleico e o ácido desoxirribonucleico, que passaram a se tornar mundialmente conhecidos por suas siglas RNA e DNA. Aí nós avançamos até a década de 50, quando se descobriu qual era a verdadeira função do DNA nos seres vivos, através daquela pesquisa com os bacteriófagos, com os vírus das bactérias, onde se descobriu que o DNA era o material genético. No nosso segundo vídeo, o Agnaldo nos mostrou como são diversos os vírus, como eles variam em termos de tamanho, de estrutura, de composição e de possibilidade de causar doenças. E ele começa a mostrar que uma das formas de classificar vírus é pelo seu tipo de genoma. Vamos lembrar o que é genoma? É o conjunto do material genético de uma célula ou de um organismo. E aí, nessa classificação, talvez vocês tenham ficado surpresos de ver que existem vírus de DNA, existem vírus de RNA, mas existem uns tipos novos de DNA e RNA que a gente não está muito acostumado a ver, como DNA de fita simples e vários detalhes que nós vamos tratar mais na frente. Então, por isso a gente está indo passo a passo para ficar bem clara essa recapitulação da estrutura e da função dos ácidos nucleicos para a gente poder entender bem direitinho o funcionamento dos vírus. Então, hoje nós voltamos a falar da nossa história, partindo agora do início da década de 50, quando então nós já tínhamos descoberto que o DNA era o material hereditário, mas não conhecíamos ainda a estrutura do DNA, como é que ele era organizado em três dimensões. Mas se sabia que o DNA precisaria ter algumas características. Ele precisaria permitir uma replicação fiel, ele precisaria ser replicado de forma exata, quase perfeita, que é o que garantiria hereditariedade. Essa molécula precisaria ser capaz de conter informação e ela teria que, de vez em quando, permitir pequenas mudanças, que seriam mutações em raras ocasiões. Agora, como que seria a estrutura da molécula que permitiria essas três propriedades? O que que já se sabia no início da década de 50? Que o DNA continha um açúcar que era um açúcar de 5 carbonos, né? Vamos lembrar, 5 carbonos, a gente chama esses açúcares de pentoses, né? Lembrando do pentacampeonato do Brasil, campeão 5 vezes, então, estão aqui os 5 carbonos com suas posições descritas como de 1 linha até 5 linha, dando essa estrutura da pentose. No caso do DNA que nós estamos tratando, no carbono 2 linha, aqui embaixo, nós vemos que no lugar de uma hidroxila, aparece apenas um hidrogênio, por isso que ele é uma desoxirribose. Então, esse era o açúcar que já se sabia que fazia parte do DNA. Já se sabia também que havia bases nitrogenadas no DNA e que elas podiam ser de quatro tipos diferentes: adenina e guanina, chamada de bases púricas ou purinas, e a citosina e a timina, chamada de bases pirimídicas ou aspirimidinas. Já se sabia também nessa época que havia uma quinta base, a uracila, mas que essa aparecia apenas no RNA e não no DNA. E já se sabia também, desde o final do século XIX, que juntando um açúcar do tipo pentose, a desoxirribose, mais uma base nitrogenada e um trifosfato, nós tínhamos essa unidade que se chamava nucleotídeo. E esse nucleotídeo, quando ele está solto, sozinho, ele está com um trifosfato. Quando ele passa a fazer parte de uma cadeia de DNA, ele perde dois fosfatos e fica com um fosfato só. Então, já sabia que o nucleotídeo era a unidade básica do DNA, mas não sabia como que eles estavam organizados.
acreditava-se, inclusive, que unidades idênticas eram repetidas ao longo da molécula e que o DNA seria uma molécula extremamente monótona e repetitiva. Acreditava-se que as quatro bases dos quatro nucleotídeos formavam um tetranucleotídeo que seria repetido inúmeras vezes, que seria a hipótese dos tetranucleotídeos, que não conseguiria explicar como essa molécula poderia conter informação. Então, nós chegamos no histórico ano de 1953, quando James Watson e Francis Crick publicam um importantíssimo trabalho propondo uma estrutura tridimensional do DNA e por isso eles ficam famosos para todo sempre. O que nem todos sabem, essa história envolve muitas tramas, muitas histórias de bastidores que estão escritas em várias obras, livros e artigos que a gente não vai aqui contar, mas temos que pelo menos reconhecer que as imagens que deram origem à descoberta de Watson e Crick foram imagens de uma técnica de cristalografia, que é a técnica que usa difração de raio-x no DNA, e quem era a autora dessas fotografias, a grande especialista nessa técnica, era Rosalind Franklin, uma pesquisadora que foi deixada de lado nessa história e acabou não ganhando o reconhecimento merecido, provavelmente em grande parte por uma dose de machismo presente na ciência, e acabou ficando a fama principalmente de James Watson e Francis Crick, sendo que Watson era um biólogo extremamente jovem, que vejam a coincidência, ele tinha trabalhado no grupo dos fagos, que nós falamos no outro vídeo, lá aquele grupo dos Estados Unidos que usava os bacteriófagos para compreender a hereditariedade e o papel do DNA, o Watson tinha trabalhado lá. E veio bem jovenzinho para a Inglaterra, para um laboratório de física em Cambridge, onde ele encontrou Francis Crick, que era um pesquisador já mais velho, que era um físico. Vejam aí como a interdisciplinaridade se mostra muito importante há muito tempo. Então foi dentro de um laboratório de física que esses dois pesquisadores, que ganharam a reputação de fazerem muito mais reflexões e conversas e diálogos do que experimentos, eles usavam experimentos feitos por outros, como, por exemplo, a Rosalind Franklin, e eles tiveram interpretações que nem até então ninguém havia tido, mas temos que aqui fazer esse crédito, se não fossem as fotografias de Rosalind Franklin, provavelmente eles não teriam feito essa descoberta em 1953. Essa é uma famosa imagem onde eles criaram uma maquete na carpintaria do laboratório, propondo a estrutura do DNA. Esse é o artigo de 25 de abril de 1953, um artigo de uma página e meia na revista Nature, que entrou para a história e que mostra, então, essa famosa forma da dupla hélice, que eu gosto de dizer que é a forma da ciência ou é a estrutura da ciência mais sexy e mais pop da história. Não tem quem não tenha visto, não tenha falado, não só no meio científico, mas em tudo, né, na vida do dia a dia, essa elegante forma da dupla hélice, que nós vamos agora recapitular algumas das suas características. Vamos lá, então, nessa descrição que o Watson e o Crick fizeram nesse artigo, eles propõem que essa dupla hélice, ela tem na sua parte externa um esqueleto açúcar fosfato, uma repetição de unidades idênticas, uma desoxirribose e um fosfato, uma desoxirribose e um fosfato, formando essa fila de açúcar fosfato que estaria na parte externa. Se a gente desenrolar a dupla hélice e enxergá-la como se ela fosse uma escada de pintor, dessas escadas de encostar na parede, ela vai ter uma forma parecida com essa aqui, onde então os corrimãos da escada seriam o esqueleto açúcar fosfato e os degraus da escada na horizontal seriam então as bases nitrogenadas, e aí é que estaria o segredo, a grande sacada do Watson e Crick, que perceberam que as bases não só estavam voltadas para o interior da hélice, mas elas tinham um pareamento específico, onde adenina sempre pareava com timina e guanina sempre pareava com citosina. E esse pareamento específico, que representa uma complementariedade entre duas fitas, acaba se mostrando como fundamental para todo o funcionamento da vida molecular da célula, como nós vamos ver ao longo dos próximos vídeos. O fato de você conseguir prever uma fita a partir de uma pré-existente, porque existe esse pareamento
totalmente previsível. E uma base se liga na outra através de pontes de hidrogênio. Duas pontes para ligação adenina e timina, três pontes para ligação guanina e citosina. Uma outra particularidade que a gente deve relembrar aqui, porque vai ter importância para entender os vírus, e aquelas variantes de classes de vírus, é que se uma das fitas, o carbono 5' está voltado para um lado, aqui nesse desenho para cima, por exemplo, na fita oposta, o carbono 5' vai estar voltado para baixo. Por isso a gente diz que as duas fitas de DNA são antiparalelas, ou seja, sempre numa extremidade tem o carbono 5' de um lado e o carbono 3' na fita complementar. Outra característica é que a ordem dos pares de bases é extremamente variável e descobriu-se então, com essa estrutura, que a informação, o conteúdo informacional, estava justamente presente na ordem desses pares de bases, na sequência. Alterando a ordem das bases, seria alterada a informação biológica contida na célula. E aqui nós vemos diferentes maneiras de representar essa dupla hélice do DNA, seja uma maneira mais realista, com os átomos aparecendo como esfera, seja uma maneira mais estilizada e simplificada. E aqui nós temos, então, essa estrutura com as estruturas moleculares, relembrando, então, que são antiparalelas e complementares, sendo que a informação é dada pela sequência dos pares de base ao longo dessa longa molécula, ok? Então, relembramos aí como é a famosa dupla hélice de DNA. Agora nós vamos relembrar como é que ela se replica, como é que ela se duplica. E esse foi um enigma muito importante e muito curioso, porque ele revelou uma característica inesperada, digamos, do DNA. Aqui nesse slide eu gosto de falar para meus alunos que a gente está acostumado, na nossa vida do dia a dia, que o molde para alguma coisa é diferente do produto, dessa alguma coisa do qual ele é molde. Por exemplo, a forma de bolo, ela é diferente do bolo, ela simplesmente dá o formato ao bolo. E se a gente for fazer uma metáfora com o nosso DNA, a gente poderia dizer que na mesma molécula, na mesma dupla fita, a forma do bolo e o bolo são um só. O molde e o resultado do molde fazem parte da mesma molécula. Por quê? Porque dentro da sua estrutura, a dupla hélice carrega a informação necessária para perpetuar a própria sequência, porque ela serve de molde para si mesma. E aí nós vamos relembrar como que ocorre esse processo de replicação do DNA. Vocês vão lembrar do termo replicação semiconservativa. O que que realmente quer dizer replicação semiconservativa? Se nós considerarmos uma dupla hélice ancestral aqui em cima, a bisavó dessa família de moléculas de DNA, nós vemos que as filhas dela são feitas por uma metade da mãe e uma metade recém-sintetizada. Ou seja, toda molécula de DNA, em qualquer momento de qualquer célula, ela vai conter uma fita que é mais antiga, que veio da sua molécula mãe ancestral, e uma outra fita, aqui representada em vermelho, que foi uma fita recém-sintetizada. Ou seja, as moléculas filhas dessa primeira hélice, dupla hélice de DNA, estão representadas em amarelo com a parte que foi herdada diretamente da mãe e em vermelho com a fita nova que foi sintetizada a partir do molde, ou seja, as duas fitas servindo de molde para mais duas fitas. E assim por diante, se nós formos para as moléculas netas e bisnetas, nós vamos ver aqui que as mesmas fitas amarela e vermelha continuam presentes entre as netas, mas surge uma fita nova em verde, que seria a fita recém-sintetizada. Lá na última geração, existiria a amarela, a vermelha e a verde, seriam advindas da geração anterior e teria uma nova fita azul. Ou seja, cada dupla fita tem uma fita integralmente originária da molécula mãe e outra integralmente sintetizada a partir do molde. Nós não vamos entrar em muitos detalhes das enzimas, vamos mencionar apenas duas enzimas no processo de replicação. A dupla hélice
ela tem que ser desenrolada, deshelicoidizada. E quem faz isso é uma enzima chamada helicase, com H para lembrar de hélice. Essa enzima helicase, que parece uma rosquinha, ela vai então deslizando em torno de uma das fitas e vai forçando essa trança dessa dupla fita a se desenrolar. Então ela vai quebrando as pontes de hidrogênio e vai fazendo com que as duas fitas fiquem separadas e disponíveis para servir de molde. Uma vez separadas, uma outra enzima chamada DNA polimerase, esse é um nome muito importante, ela polimeriza DNA, ela que sintetiza o DNA, que nada mais é do que um polímero de unidades chamadas nucleotídeos. E aqui nós vemos, então, a fita molde representada por essa fita mais longa e a fita nova sendo sintetizada pela DNA polimerase, usando a propriedade de complementariedade para encaixar cada novo nucleotídeo. Nós vemos aqui no desenho, então, que a fita molde já foi usada até chegarmos nesse ponto que eu estou mostrando aqui em vermelho. E aqui nós temos uma base nitrogenada livre que vai ser pareada com um nucleotídeo novo que está chegando aqui, vejam, com seus três fosfatos, seu trifosfato, está chegando um nucleotídeo novo e é a DNA polimerase que vai ser responsável por unir nucleotídeo com o seu par, formando ponte de hidrogênio, e depois unir esse nucleotídeo novo com o seu vizinho de mesma fita, através de uma ligação que chamamos de fosfodiéster. Isso ela vai fazendo uma velocidade enorme, difícil para a gente conceber, mas é muito rápido, e a fita nova vai crescendo da ponta 5' em direção à ponta 3'. Por que ela vai crescendo nessa direção? Aqui nós vemos uma outra forma de representar. A DNA polimerase não está aparecendo, mas nós estamos vendo aqui a fita molde do lado direito, com a extremidade 5' voltada para baixo e o 3' voltado para cima. E aqui do lado esquerdo, em cor de rosa, essa fita nova sendo feita, sendo polimerizada pela DNA polimerase. Então aqui, se a gente imaginasse uma bolota de DNA polimerase atuando aqui, ela estaria fazendo o encaixe desse nucleotídeo novo de citosina, que acabou de chegar, que formou pontes de hidrogênio com a guanina complementar, e ao mesmo tempo, através do carbono 5' que está chegando, vai formar uma ligação com o carbono 3' que está ali disponível. Por isso que ela sempre cresce da ponta 3' em diante, sempre do 5 para o 3, porque a extremidade disponível para ser acrescida, aumentada, é a extremidade 3'. Então aqui dá para ter uma noção melhor de porquê, né? Que cresce de 5' para 3'. Mas tem um detalhezinho agora que é importante, que eu vou mencionar por uma razão. Porque depois, quando a gente for falar em outros vídeos sobre uma técnica que está saindo muito nos jornais e noticiários, que a gente chama de PCR, uma das formas de diagnosticar coronavírus, vocês já ouviram falar da PCR, aí vai precisar entender esse conceito que eu vou introduzir aqui. Na replicação do DNA, tem um pequeno detalhe. A DNA polimerase, que é tão fantástica e poderosa, ela não consegue fazer uma coisa. Ela não consegue iniciar a síntese de uma molécula a partir do nada. Se a gente voltar aqui no nosso slide anterior, ela precisa ter essa ponta 3' disponível de um nucleotídeo vizinho para inserir um novo nucleotídeo. Se tiver um vazio, ela não consegue começar do zero, entende? E aí, para resolver esse problema de quem vem primeiro, o ovo ou a galinha, quem é que fornece o primeiro nucleotídeo se ela não consegue fornecer? Aí entra o conceito do iniciador ou primer. Então, uma outra enzima, eu prometi que ia falar só duas, mas aqui já está entrando uma terceira, mas não vou forçar muito com o nome dela. Uma terceira enzima, ela tem a função de sintetizar rapidamente uma fita iniciadora que vai fornecer a extremidade 3' para que a DNA polimerase, a partir dessa pontinha, possa continuar a síntese, sintetizando o que ela sabe sintetizar, que é DNA. Mas qual é a diferença? Por que que essa enzima já não faz todo o DNA? Porque o que ela faz como iniciador, esse pedacinho que nós chamamos de iniciador, mas o mais usado é o termo em inglês primer, esse pedacinho não é feito de DNA.
Ele é feito de RNA. Existem razões para isso que a gente não vai entrar aqui. Então, significa que para cada molécula nova, cada fita nova de DNA, teve que ter lá no início um pedacinho de primer de RNA. Isso leva a um fenômeno que a gente diz que a replicação do DNA é semidescontínua. Existem razões físico-químicas para isso que eu não vou me aprofundar, mas só entendendo que aqui nós temos essa espécie de forquilha de replicação com as duas fitas moldes em amarelo, abertas, da molécula mãe antiga. Uma das fitas novas em vermelho consegue crescer em direção à forquilha sem parar de uma forma contínua, a partir de um único primer iniciador. Do outro lado, essa outra fita feita em pedacinhos, ela vai se afastando do ângulo da forquilha e ela vai sendo feita em pedacinhos e por isso ela necessita de vários primers intercalados. O resultado, nessa figura aqui do lado, nessa forquilha aqui do lado, é que essa fita que é descontínua, logo que ela foi feita, ela tem pedacinhos de RNA de primer, seguidos de um longo pedaço de DNA, mais um pedacinho de primer, mais um longo pedaço de DNA. E aí vocês poderiam perguntar, mas esse RNA vai ficar ali, contaminando o nosso DNA com RNA? Não, ele vai ser retirado, vai ser digerido e os vazios vão ser preenchidos pela DNA polimerase. E o resultado final é que nós teremos aquela replicação bonitinha mostrada agora há pouco, onde as duas fitas estão perfeitamente contínuas, idênticas à molécula mãe, graças à complementariedade, elas são idênticas, a menos que tenha ocorrido algum erro. E aí a gente entraria no campo da mutação, que é um outro assunto. E aí nós recapitulamos, então, a estrutura do DNA, da dupla hélice de DNA, essa estrutura tridimensional, descoberta oficialmente por Watson e Crick em 1953, mas com a participação de muitos outros cientistas. E nós, no próximo vídeo, nós falaremos do RNA, mas agora, para fechar esse vídeo, só lembrar que existem vários vírus que tem o seu material genético feito de DNA dupla fita. Um exemplo que vocês já conhecem é essa molécula, essa partícula, melhor dizendo, extremamente fofinha e simpática, que é o bacteriófago, que nós já vimos em vídeos anteriores. O material genético dele já vimos que era DNA, tanto que foi ele que serviu para o experimento que demonstrou o DNA ser o material genético. Mas nós temos vários outros vírus importantes para a saúde humana, que também tem o seu conteúdo de DNA dupla fita, como os papilomavírus, que vocês já ouviram falar, também chamado de PMV, que pode causar desde verrugas até câncer de colo de útero. Existe o famoso vírus da herpes, que também é muito popular, muito conhecido, todo mundo conhece alguém que tenha ou tem, também tem seu material genético de DNA dupla fita. Os adenovírus, que são um dos tantos tipos de vírus que podem causar os resfriados comuns. E o vírus da hepatite B, que também contém DNA. Tem um detalhezinho nele que a forma de replicação dele não é tão simples quanto a dos outros, mas a gente vai ver isso em outro momento, ok? Então, isso era o que eu tinha para contar para vocês nesse vídeo de hoje. E no nosso próximo vídeo, a gente vai, então, entrar no mundo do RNA e aí terminar falando um pouquinho dos vírus de RNA, ok? Muito obrigado pela atenção e até a próxima.